refeição, beleza? A gente que tá de volta na bifurcação da fase 3 pra poder fazer a rota de baixo agora. Vamos lá então. A gente tá aqui na rota 5B com o Grant. Só que no próximo vídeo a gente vai retornar lá pra rota da Sypha pra continuar a rota dela. Depois a gente volta pra essa rota de novo. Valeu por ter assistido e até a próxima.